Fala galera, JusSubZero na área, trazendo aí mais um vídeo para o canal Tutodons. Esse vídeo vai para a série Vírus Devastadores. Hoje eu vou fazer um pouco diferente esse vídeo. Eu vou estar pegando aí um vírus letal, vou escolher qual que é, mas provavelmente deve ser o WannaCry, mais uma vez aqui no canal. Então eu vou instalar esse vírus e vou mostrar como recuperar os arquivos em questão de minutos. Para isso o computador terá que estar blindado. Eu utilizo o Hellback RX, um programa espetacular que blinda todo o seu sistema operacional. Ele cria algumas imagens do seu disco, tá? E nessas imagens ele salva todos os seus arquivos. Por exemplo, eu tenho essas fotos aqui, essas imagens de alguns locais aí espalhadas pelo mundo. Veja bem, são imagens que estão abrindo normalmente no meu sistema. Depois que eu instalar o WannaCry, obviamente elas não vão abrir, que ele vai criptografar as mesmas. Então o que eu vou fazer? O computador está bem, no ponto bom, eu vou vir aqui e vou criar uma nova snapshot. Eu vou criar 11/2. Pronto, coloquei 11/2, que é a data que eu estou hoje, 11/2, e vou dar um next. Eu posso aqui, ó, para evitar que um vírus contamine a minha snapshot, a minha imagem aí, eu vou desmarcar o primeiro e vou marcar o segundo. Ele vai travar ela com um cadeado. Então o vírus não mais vai poder penetrar nela. Você vai ver, você vai entender o que, que eu vou fazer. Vou finalizar, pronto. Agora tudo que já está aqui está blindado. Beleza? É importante tudo que você for fazer, arquivo que você não pode perder, você blindar ele. Agora eu vou pausar aqui, ó, e vou lá buscar o vírus. Pronto aí, eu já estou com o vírus aqui em minha máquina já. Depois que eu executar ele, vai automaticamente criptografar. Por que eu escolhi o WannaCry? WannaCry é de todos os ransomware recentes aí, tá? Ele é o que contaminou o maior número de máquinas. Ele é um vírus de 12 de maio de 2017 e contaminou até hoje mais de 5 milhões de computadores. Por isso a escolha dele. Mas tem outro vídeo aí no canal, vou estar deixando o link aí na descrição, outro vídeo que eu fiz aqui no canal. Mas vamos lá, parar de papo e bora executar o vírus. Pronto, executei. Senhoras e senhores, a partir desse momento, minha máquina está contaminada. Perdi todos os meus arquivos. Veja, vou tentar abrir a foto aqui, ó. Mas não vai abrir todos os arquivos de áudio. Segundo aí a empresa de segurança digital Avast, o WannaCry contamina mais de 180 tipos de arquivo diferentes. Pronto, contaminou, já era, não tem como voltar. Vai aparecer aqui o logo pedindo resgate, ou seja, pedindo pagamento. Depois que efetuar o pagamento, ele libera, segundo a Avast, isso não é aconselhável fazer. Você não pode pagar o resgate. Então é o seguinte. Lembra aquela foto que eu criei aqui no sistema? Fecha isso aqui. Vou abrir o Hellback RX e vou mostrar para vocês o que fazer para estar recuperando seus arquivos de uma forma segura, fácil e bem rápida. Vem aqui em cima, ó, recuperar sistema, ele vai custar. O que você prende sair da tela? Pronto, vem aqui em cima recuperar os arquivos. Aí ele vai te dar todos os snapshots já que você criou. Eu vou ir naquela com as imagens aqui, aquela que nós criamos agora há pouco. Vou ir na... o nome dela é 11/2. Vou ir em seguinte e reiniciar a máquina. Vou deixar reiniciar, enquanto isso eu vou pausar a gravação do vídeo. Então pessoal, continuando aí, veja aqui que ele apareceu na minha tela de boot. Eu posso clicar na tecla Home, como expliquei. Agora ele vai estar restaurando o sistema. Vamos aguardar e ver. Veja lá que eu tirei as fotos antes do vírus se alastrar. Veja, eu vou abrir ela, as imagens vão funcionar perfeitamente, tá vendo? O Hellback RX, ele blinda todo o seu sistema operacional, deixando um cofre seguro. Mas é importante que você venha aqui nele e cria uma snapshot, tá? Uma imagem do sistema toda vez que você fazer alguma coisa diferente ou for instalar algum programa. Eu vou estar ensinando mais sobre o Hellback RX, ele é um programa pago. Na verdade, ele não é barato, ele custa na faixa de 250 a 300 dólares, mas tem a versão grátis dele aí e você pode estar utilizando 15 vezes, ou seja, você tem que regaçar o computador mesmo para estar utilizando esse tanto de vezes. Então, é uma quantidade aí bacana. Você pode estar utilizando essas 15 vezes, feito isso, ele fica inoperante, ele automaticamente desinstala do seu sistema. Mas temos aí, ó, tudo ok, meu sistema tá beleza.
graças ao Hellbark RX, então não passo raiva aqui no canal. Então é isso aí, pessoal, se você gostou do vídeo, deixa o like, caso queira inscreva-se no canal. Muito obrigado pela atenção de sempre e fui!